de chegar no final da sua estadia aqui na Terra. E ele fala assim: olha, vocês ficam, vocês alguém dizem que você tem tudo. O Espírito Santo virá, virá uma promessa sobre vocês. Jesus, deixa bem claro que
jeito aprendeu e deu um pão, não é porque ele é massa, amigo. Não é porque ele ficou constrangido, não foi por causa da insistência do amigo. E muitas vezes nós deixamos pra lá. Nós deixamos de lado. Eu me lembro do livro, acho que sabe o que significa isso. Thank you.
mas o pior é que fomos.